Fala galera, mão na área, chegando aí pra mais um vídeo do canal, rapaziada. Futebolzinho de sábado aquele, solzinho de rachar, mas tá meio friozinho, então hoje tá bom pra jogar. Bora fazer o aquecimentinho aí pro jogo. Hoje o joguinho é de NGA Murales, joguinho é top demais. E a trilha musical vai ficar por conta aqui do barzinho que tem do lado. Tem uma turma ali, mais outros cool, que tá só na sonzeira ali, eles mesmos estão tocando. A zero, rapaziada. Perderam a bola aqui na saída da área, não deu pra defender. Chutezinho na trave violento aqui, hein? Essa não chegava nem a pau, hein? Aquela bola que eu sempre falo, rapaziada, eu não saio pra dividir em jogo de pelada porque eu não tô afim de me machucar, hein? O problema de jogar desse lado do campo é o sol, rapaziada. Finalzinho de tarde ele tá sempre do lado de lá. Sol na cara aí não é fácil. Golaço, Titinho! Vamos, Titinho! Ah! Vamos, Titinho! Acho que tava vendo. 2-0, rapaziada, aí. Botaram o goleirão aqui na roubada, né? Não tem nem o que fazer, né? Tentei o que pôde, mas não foi o suficiente. Tem um rei comigo, ó. Acertou um, esquinho. Ó. Tá tendo umas entregadas meio ruins aqui do meu time, hein? O time dos caras tá jogando só no erro do meu, pô. Rapaziada, não sei se vocês repararam aí no vídeo. As meias que eu tô usando são da ProSox. Marca referência no mercado aí em meias antiderrapantes. Então eu tenho uma parceria lá com... Tá deixando o site da ProSox aqui na descrição do vídeo, rapaziada. Pode usar o meu cupom MÃOGK12 para ganhar 12% de desconto e frete grátis lá no site deles, hein? Dá essa força lá. Consegui fechar um chute bonito aqui no primeiro pau, hein, rapaziada. Fez a boa ali no X. Mas só tá dando o time deles. Meu time não ataca lá. Tá difícil. Boa, rapaziada, fizemos o primeiro, hein? 2-1 pra eles agora. Consegui fazer mais uma boa defesa aqui. Chutezinho diagonal. Foi um pouco em cima de mim, mas a bola é difícil, né? O goleirão dele está fechando tudo lá, rapaziada. O time melhorou, já era pra gente ter virado esse jogo aqui. Boa bola, empatamos, 2-2. Vamos! Vai, Lucão! Eu falei que é nas costas! Ei! Pô, é surto aí! Juliano, volta, Juliano! Vai! Vai! Eu? Rapaziada, você chegou até aqui.
não é inscrito ainda, inscreve no canal. Não esquece de deixar o like e o comentário pra dar uma força pra gente continuar trazendo conteúdo aqui sobre goleiros no canal. Não esquece também de me seguir lá no Instagram, @mãogk66. A gente tá chegando nos 40 mil seguidores lá. Quando eu chegar nos 40, eu vou sortear mais uma luva lá pra vocês. Vamos, vamos! Quer me abraçar, Maricó? Tá marcando dois aqui, ó! Ei, Lia! Toca a bola, Lia! Bola! Boa, mão! Boa, mão! Valeu, mano! Pressãozinho do time deles aqui no final agora, hein? Tá mais pra eles fazer do que pra gente fazer. Boa! Viramos, rapaziada. Gol do São Paulo, hein? Vamos, não, não abre! Mataram, rapaziada. Você apareceu sozinho aqui. Ainda cheguei a tocar nela. Passou por cima da minha mão. Pô, viraram, rapaziada. 4-3 pra eles. Passou sozinho na cobrança de escanteio aqui. Batamos, rapaziada. 4-4. Pô, que joguinho pegado, hein? Fazia tempo que o jogo daqui não dava bom assim. Consegui fazer uma defesa boa aqui também na saída. Boa! Viramos de novo, rapaziada. 6-5, hein? Vamos, vamos! Se passar o mão pega! Se passar o mão pega! Isso! Vamos, vamos! Se passar o mão pega! Isso! Pô, consegui salvar aqui, rapaziada, hein? Não era nem pra eu ter espalmado a primeira, mas... Bola difícil, ela deu uma quicadinha, pegou velocidade. Consegui garantir aqui. Temos mais um, rapaziada. Não sei se é 7-5 ou 6-4. Acabou, galera. Final de jogo aí. Até que deu um joguinho bom, deu pra fazer umas boas defesas aqui. Hoje eu acho que foi o jogo mais pegado que eu tive até hoje aqui nesse campo com essa turma. Joguinho da hora. Não esquece de deixar o like, deixar um comentário. Até a próxima. Abraço.